Muito bem, Rádio Guará, com convidados maravilhosos em comemoração a um ano de existência dessa emissora. Eu e Andrinho Barros aqui trazendo entrevistas especiais maravilhosas, comemorativas, celebridades nacionais aqui neste programa de rádio e televisão. Não é isso, Andrinho? É isso aí, gente estourada, levando entretenimento pra você que tá em casa assistindo a gente diretamente dessa telinha e pra você que tá acompanhando a gente agora através da radioguará.com.br. Eu vou dizer uma coisa, Andrinho. Tem algumas pessoas, eu entrevisto gente todos os dias, você também recebe. Sim. Aqui e tal. Mas poucas pessoas guardam o nosso carinho, nosso amor real. Poucas pessoas valorizam o carinho da gente. E eu tenho um amor fraterno. Eita. Um carinho afetuoso, acentuado. É isso, pra mim é conversa de apresentador, viu? E uma consideração maravilhosa com esta figura que está aqui ao nosso lado. Quem está ouvindo no rádio não sabe ainda, quem está vendo está apreciando a beleza, a elegância, oriental, o charme e principalmente a sua personalidade maravilhosa de Japa do Arrocha aqui! Ah, avisa que eu cheguei, menino! Japinha! Diretamente do Japão. Pra dentro do seu coração. Cheguei pra iludir o filho alheio. Japinha. Oi. Muita coisa eu não sei de você, a gente ficou muito tempo distante. Eu quero saber da tua vida inteira, mulher. Ai, meu Deus do céu, quanto tempo tem de programa? Faz uns 2 anos que a gente não se vê, Japinha. Quanto tempo tu tem agora? 2016? Não, vida, agora! Quanto tempo a programação do rádio agora? Meu amorzinho. Não dá tempo de contar minha vida toda. Ah, vambora falar! Mas, Japinha. Oi. Algumas coisas mudaram, não mudaram? Completamente. Pra melhor. Me diz o que foi. Eu cresci. Foi? Tá mentindo. Eu coloquei um salto 15. Coisa boa. Pensei que era cálcio. Pensei que era cálcio. De repente ia ter um procedimento pra isso, né? Não, mas tem. Aumenta o fêmur, é? Tem. Mas eu acho que deve ser bem doloroso. É mesmo, Japinha? É, porque tem que fraturar pra consolidar. Aí isso aí é uma outra... Que dói é depilação a laser. Você mete uma anestesia geral, você bota, aumenta o tamanho. Qual é o problema? A laser. Como assim, ó? Depilação a laser. Não, eu falei a mãe. Bugou, caralho. O que eu falei foi que bugou. Que dói é depilação a laser. Ponto. Ah, sim. Mete uma anestesia geral e faz a cirurgia do tamanho. Mas a laser dói? Eu achava que era a cera. Não, a laser dói demais. Brava. É. Laser dói demais. Aí eu nunca fiz essas coisas chique, não, porque lá no Japão não tem isso, não. É mesmo? Mas você não tem pelo. Japonês não tem pelo. Eu só tenho caatinga. Não, o cara não tem pelo, a pessoa não tem pelo. Quem tá na condição de você, Japinha, meu amor, você tem no máximo uma cobertura, um veludo. Folículo. Aí, isso aí. Aveludado, é aveludado. Gente, eles estão só iludindo a filha alheia. Mas, Japinha, artisticamente, meu amor, você tem se apresentado muito ainda, né? Tenho bastante, graças a Deus. Continuo com a mesma linha de sempre, continuo na área da saúde, continuo como coordenadora de fisioterapia de uma UPA daqui da nossa unidade, da nossa cidade. Continuo com a agenda de shows, todas as quintas-feiras estou lá no Carlos Bar e Restaurante, ontem bombou. Ah, no Turu, né? É isso, ontem eu vim diretamente do Pará. 8 horas de viagem, quando cheguei direto, logo cantar, foi maravilhoso, casa lotada. Sexta-feira, eu acho que na próxima dessa, há 15 dias, eu já volto lá pro Gibas, que é lá no Araçagi. Sábado e domingo eu não tenho casas fixas, porque eu rodo a cidade toda. Mas a Japinha, mas lá no Carlos é no Turu, é restaurante, né? É um bar altamente... É um bar e restaurante, sim, né? É maravilhoso, gente. É aberto, o ambiente elitizado. Sem bagaceira. Sim. Ai, depende, né? Onde eu tô, eu faço a minha bagaça. É meu? Não é igual o bar do bigode. Onde é que fica o bar do bigode? Ah, isso aí é o bar do sintético, viu? Sai de lá, Japa. A tua galera é a galera da cachaça. A da galera deles aí é eu cachimbo. Eu não bebo, mas eu me divirto com o povo. Não, mas é cachimbo que deixa o beiço machucado. Entendi. Coisa pesada. Mas no caso da Japa, não. A galera que gosta do grode. E, Japa, você fez uma história naquele Shopping Rio Anil. Ô doideira que foi aquele tempo ali, não é? Gente, foi ali que eu fiquei rica. Não é? Da graça de Deus. Ali, gente, ai, meu Deus do céu, maravilhoso. É porque Dilma era presidente de esculhambava Dilma, mas a galera tava com o cacau na mão, aí ia gastar, né? Ah, mas além do Shopping Rio Anil, tinha o Matutos. Era, ali era bom também. A história começou ali no Matutos. Ali é bom, ali é bom. Ali eu tinha muito medo, porque lotava tanto que as pessoas ficavam no meio da avenida. E lotava. Aí logo em seguida nós fizemos a história lá no Shopping Rio Anil. Também teve na Vila Madalena. E agora com a pandemia nós estamos nos readaptando, porque atração internacional tem.
Eu vim diretamente do Japão pra vocês. Bom demais, bom demais. Noco, noco, noco. É, Japinha, alguém já te mostrou K-pop, essas coisas? Não. Que o jovem, tem um jovenzinho agora que estão gostando dos coreanos. Tão louco lá pra uns coreanos, japoneses. Tá moda. Pronto, tô chegando. Eu vou me reinventar, então. É, Japinha, é sério. É o Restart Oriental. É o BTS. É a galera da Coreia que tá bombando no Brasil inteiro. Tá vendo? Eu já bombava aqui antes no Brasil. Eu abri portas pra eles. Agora eles devem ser japa do K-pop. É mesmo, é podia... Tem que pegar o hype. Eu tô falando sério, hype. Minha linda. Tá sucesso no mundo todo. Japa do K-pop. É um dos três grupos mais ricos agora de plataforma digital e também de rentabilidade. Agora vai ser a japa. Pronto. Japa do K-pop. Japa. E suas músicas novas? O que você tem lançado, hein, meu amor? Olha, eu tô com três músicas novas. Boa. É, nós estamos agora organizando com o meu produtor musical, Dinei Cass. É, nós vamos fazer alguns videoclipes pequenininhos e eu vou vir aqui com o meu quixaba. Claro, meu amor, pra cantar tudo! Tudo! Vai tudo que clipe, vocês vai quiserem. Ter clipe. Vai ter clipe. E qual é o conceito da música, Japinha? Você pode mandar pra nós aí qual é? Olha, tem forrozão, tem piseiro, tem sofrência, são três linhas bem diferentes. Que é pra agradar todo o público. Porque a japa, ela não é só do arrocha. A japa é de todos os ritmos. É do reggae, do axé, da lambada. É pra roscar o biscoito na bolacha. Mas você não é muito romântica. Você não é muito romântica, japa. Olha, eu não era. Eu tanto não pessoalmente era. Como profissionalmente, você não é nada romântica. Meu Deus, como é que tu... Qual é teu signo? Eu sou a Ariana. Fogo, menino. É bruta. É, mas pensa. Quando a Ariana... É da cascarinha. Gente, total. Olha aqui. Peraí, eu tô de desvantagem. São dois contra uma. Mas você aí é vale dois Ariana. Eu pego um de cacete e dou no outro. Peraí. É dois Ariana, é tu e Danilo. É dois cacete. Danilo tem Ariana. Eu sou, eu já te falei, você sabe disso. Ai, você sabe há muito tempo. Até de que dia de abril ou março? Dia 2 de abril. Pois é, a gente já sabe. Olha, por isso que eu nasci com as perninhas curtas. Porque quase eu nasci no dia da mentira. Aí, mano, o sangue vai pra cabeça, vai mais rápido. Aí mesmo que a cascalha. Se tiver volta ali, ó, no meio da rua, asfalto, esquenta rapidinho, a bunda já foi. Loucura. Atenção, olha, vamos falar agora vamos falar de música, né? Então, Japinha, quais são as músicas que você lançou? Não, ainda não lancei. Égua? Eu ainda não lancei. Eu tô gravando pra quando eu lançar, vai ser, ó. Tem música da Japa aí? Tem. Pede lá pra Japa mandar aqui no WhatsApp da rádio. Tá, essas aí não são minhas, mas eu faço a interpretação, né, de outros artistas. Mas a gente tá aqui. É só pedir que todo mundo sabe que eu sou difícil. Agora uma pergunta. Te dizer não. Como tu descobriu a catinga no sovaco e a do prequito? Olha, quando a gente começa a suar muito, sim, aí vem a do sovaco. Foi o processo criativo? Tu disse assim, rapaz, se eu fizer uma música que falar de CC e de pitil de periquito, como que seria? Gente, mas quando fala da catinga do periquito, é uma coisa gostosa que eu acho que os homens gostam. Assim, né? O rancinho é bom. É, é isso que eu quero dizer. Agora, quando sai corrimento... Aí é B.O. Peraí, aí, gente. É aí a gente tá qual falando o nome que dá, Japinha? Tem o nome daquele bichinho, mas sai, toda mulher tem. Que é a sobra da parede do ovário. É. Que é meio esbranquiçado. Ai, tu me abraçou, você me apertar. É, tem um negocinho, mas é normal que sai. Não, a mulher tem, dependendo do ciclo. É Dias? Não. É tipo um papel... É tipo papel higiênico molhado que sai. A nata, aquela nata... Isso, aí já passacou! É isso. Toda verdade, mulher tem. Verdade. Olha, e não tem aí... cheiro. Não é pra ter cheiro, pelo menos. Pois é, tem vários... É isso que eu digo. Dependendo do ciclo da mulher, tem vários momentos que ela excreta, mas isso é normal. Isso. A partir do momento isso é educação que... com a japa da rocha. A partir do momento que a flora muda, consequentemente, já não é natural, né? Sim. E aí a pessoa tem que procurar. Japa da área da saúde, ela sabe. Mas essa menina novinha, isso tudo suja, tudo porca. Ô, Danilo! Você não é, você é nova, mas você não está nessa classe. Não, acho que as pessoas, as mulheres, dependendo, não todas, elas ainda não estão maduras o suficiente para conhecer seu corpo, né? Então a educação tem que vir... Né, da mãe. Tudo porca. Que isso, sai berbela. Olha, filho da mãe, com teu pai. Mas é, japa, você é de uma outra geração que se aciava bem, que usava alma de flores. Eu acho que tu tá indo nos cantos errados. Eu também acho. Nos cantos errados. Aí, pelo amor de Deus. Mas estávamos na origem da catinga do Olha, começou assim.
Eu nunca fui a melhor aluna da turma, mas eu sempre me destaquei. Imagino. Não foi pela caatinga, não, gente. Eu vou falar pra vocês. Eu me destaquei pela minha força de vontade. Sim. Eu já tinha dois bebês, eu queria me formar. Então levava meus dois. Bebê nenéns. Duas criancinhas, a Rafisa e o Marco Júnior. E já tá com quantos, meu japa? A Rafisa já tá com 16 e o Marco Júnior tá com 12. Eu parei por aí, né? Comprei uma TV agora. A filhinha é lindíssima da Japinha. Uma Barbie. Também puxou pra mãe, né? Mas tá maior que tu já, não tá? Já, qualquer pessoa é maior que eu. Nasceu, já é maior que a japa. Genética. E aí eu me destacava dessa forma porque eu levava meus dois filhos pra faculdade pra eu poder me formar. Mas... Fisioterapia. Que é um curso difícil. E eu já havia me formado em gestão hospitalar. E aí eu tava fazendo fisioterapia. E aí eu tinha umas amigas maravilhosas, que até hoje nós somos muito amigas, né? A Luana, a Tênis Leia, a Sara, Karina, um monte de amigas. Então, no intervalo entre uma aula e outra, nós ficávamos batucando. E a batucada era em ritmo de pagode. Putaria no fundão da sala. Isso, era na troca de... Aí eu batucava com a Luana, porque o nome da banda de nós duas lá nos intervalos das aulas era As Malcriadas do Forró. Olha aí. Volume 1. Olha, bom. Rapaz, loucura. E aí, nessa batucada, a gente começou a variar. Tchaca, tchacatinha, tchaca, tchaca, tchacatinha. De quê? Tchaca, tchacatinha de suvá. Catinha de brinquedo. E aí me formei, fui trabalhar. Em seguida eu fui promovida numa clínica como coordenadora, porque eu me destaco. Estourado. Você ainda sabe mexer em Excel? Mais ou menos. É mesmo? Você sabe fazer a planilha de custo do hospital ainda? Sim. É mesmo, já. Inclusive, eu continuo fazendo como coordenadora, fazendo os relatórios mensais. Quanto tá a seringa, Japinha? Ah, não, eu não faço essa parte. Ah, o Medagase, quanto é que tá? Eu não faço. Ah, esse aí fica com almoxerifado. Mas central. Esse que ficou rico, Japinha! Não, eu, como coordenadora de fisioterapia, eu solicito para pro setor responsável. Eu vou numa linha, eu vou em outra. Ele tá assim, linha cruzada. Eu sou mulher, eu consigo conversar sobre vários assuntos. Eu tô curioso pra saber. Não, eu trabalho mais com a área da intubação, com os materiais que nós vamos usar lá na UTI. Então a área que eu atuo hoje é UTI. Agora, Japa, inclusive a nossa unidade ficou como referência em Covid durante esses quase 2 anos. Que muita gente deve ter encontrado você numa situação difícil, deve ter encontrado alegria em você, né, Japa? Eu gosto muito. Inclusive, assim, a nossa área, na nossa profissão, nós temos as nossas normas e diretrizes, né? E assim, a minha equipe, eu sempre me dei muito bem com ela. Já mudei de assunto, né? Eu me dei muito bem com ela, então eu ia ajudar a equipe de enfermagem a dar banho nos pacientes. E aí eu tinha... Vou contar uma história. Conta. Eu tinha uma amiga, Marcela. Eu chamo ela de Nocela, né? Ela é técnica de enfermagem. Nocela? Nocela. Ela me chama de Nojapa. Então eu dizia assim, vou ajudar vocês a fazer o trabalho de vocês e vocês me ajudam a fazer o meu. Então é equipe multidisciplinar, bacana. Certo. E aí ela começava a conversar comigo, eu empolgadona, e ela virava o paciente pra ela, o corpo do paciente pra ela, lateralizava. E deixava a parte íntima, né, assim, o bumbum... Pra ti. Pra mim. E eu aqui conversando, limpando... Cara. Todo excretado. Limpando o rego. Todo excretado, né? E aí eu conversando com ela e de repente minha mão tava toda suja, assim. Aí eu olhava pra ela, Nocela, sua mizenga. Tu conversou comigo, virou paciente pra me limpar a merda dele, né? Então assim, ela sempre brincava comigo. E Japinha, você já contou com um velho aleijado? E aí, vou contar outra história. Conta. Histórias da Japa na UPA. Japa na UPA, em breve Netflix. Esse paciente, ele já era idoso. Igreja Anatomy isso aqui, ó. Ele já era Igreja Anatomy. Ele já era idoso e era diabético, então ele perdeu as duas pernas. E eu conversava muito com ele, ele me dizia que ele amava, o que ele mais amava era dançar. E aí ele havia perdido as pernas. Sim. Eu disse, pois é agora. Peguei ele, carreguei ele, dancei com ele na amarela todo dia, todo mundo brincando, sorrindo e ele se acabando, assim. Ele disse que amou. E eu dancei com amputado. Eu sou baixa, mas sou bruta. Japa, ele perdeu as pernas, viu? Eu senti algo me cutucando. Ah, lá, dia, o aleijado lá, igual um cataço. Ô, menino. O que foi, João?
Ah, tá tudo bem. Então é o seguinte, ó. A Japinha vai lançar músicas novas. Japinha, já pode dizer os nomes das músicas ou não? Não, vida. Esse menino tá de... Sério? Ele tá com delay. Pra lançar primeiro. Não, ainda não vou, não. Quando eu for lançar as novas... Ela disse que vem no teu programa, quando ela for lançar as novas... Explica pra esse menino, acho que ele tá empolgado. É. Nunca mais ele me viu. Eu sei que é verdade, eu sou linda. Foi isso já. Eu tô linda. Eu tô bonita, não tô... Você é mais do que linda. Você é encantadora, você é charmosa. É linda. Linda até, entendeu? Até a placa do Costa é bonita, mas você é charmosa, inteligente, é interessante. Olha, é cheirosa, não tem catinga. Claro, eu não sei, eu tô de... Não, de sovaco, pelo menos não tá aqui, não. Se tu tá de pano, eu não garanto aí se tu ainda tá com o mesmo cheiro. Escalou, tu de pano. Ei, a catinga a gente sente de longe, mas se pegar no olho, cega. É mesmo, Japinha? Fica irritado, mas cega não. Conjuntivite. Mas, ei, você tirou a dúvida sobre a catinga do Priquito? Já tirei a dúvida. Da faculdade, muito né? Muito feliz. Então, Japinha, podemos tocar uma música, uma canção? Bora. Vamos lá de facas? Você manda essa pra gente? Duvido. Lá. Facas! Essa é pesada. Diretamente do Japão. História dela. Vá o gritinho! Primeiramente com as suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que está esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessas brigas. Bora, quixaba! Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Chama lá, Catinha! Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Quero ela. Aô, cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Se duas vacas se riscas procurando um corte, são dois corações disputando quem é o mais forte. Bota na pegada da Japinha muito louca. Siga o Instagram mais estourado da ilha, a Japa do Arrocha Oficial. Eu quero ver o back. Primeiramente guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que está esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessas brigas. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Bota a mão na cabeça. Você com raiva me atacando e é só com um beijo dou troco. Nem assalto não, é pra não perder juízo. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando um corte. São dois corações disputando. Danilo é o mais forte! Chama aqui, chava! Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas vacas riscas procurando um corte. São dois corações, a japa tem o mais forte. Chama! Eita coisa boa, menina! É pra sofrer de amor! Japa da Rocha, a melhor do mundo, a mais maravilhosa, japa! Se perdoa a empolgação da gente, mas é porque é muita saudade de você. Ai, meu Deus. Tá bom? Como dizia meu amigo mudo. Qual? É bonito. É menino, acho. Já que... pra aprender lá na UPA essas paradas. É. Essa galera da fisioterapia é o povo esperto, entendeu? As bizarrices top. Olha, gente, maravilhoso. Japinha, parabéns. Seu exemplo de profissional. Todo mundo admira você. Você é uma mulher forte, independente, maravilhosa. Estourada. E um símbolo, né, de bom humor, de descontração. E você é uma pessoa maravilhosa, você não pode ficar tão distante, viu, Japinha? Tá bom, voltei com tudo, agora voltei 100%.
E teu Instagram tem Japa ou a Lilian ainda tem o perfil pessoal? Nunca teve. É? Eu não sei mais diferenciar quem é a Japa e quem é a Lilian. É? É, já uniu. A Japa do Arrocha Oficial. Se tiver outra Japa, é Mendin China, é Xing Ling. É. Quem quiser chamar na xincha, chama Oi Lilian. Ela vai saber, ela vai ouvir você. Se chamar a Japa, ela vai ficar assim... Mas se quer falar na xincha com ela, diga Lilian. Quero falar com você. Aí eu fico logo nervosa. Beijo, meu amorzão. Beijo, gente. Japa da Rocha aqui em breve no Fazemos Qualquer Negócio também. Cantando ao vivo suas músicas, seus lançamentos. Rádio Guará. Em sintonia com todas as tendências.